O Rui Alberto e o Eleutério Abreu, dois irmãos, a mesma vida, os mesmos problemas. Ambos são pescadores no Caniçal. O mau ano de pesca tem trazido imensos problemas. Não há dinheiro em casa. É preciso imaginação para que o comer não falte à mesa. É para a saúde, sempre quando é preciso, a minha mãe empresta-me alguma pessoa, mas tem que haver dinheiro para pagar e está muito difícil. É complicado passar o dia a dia. Normalmente em que é que pensa? Né? Na comida, claro, o essencial é a comida, porque sem comer a gente não vive. Mas há um jogo praticamente todos os dias que é de ultrapassar esta situação. Como é que faz isso? Como é que ultrapassa de facto esta situação? Com imaginação, penso eu. Sim. E com esperança. Há quanto tempo não tem uma peça de roupa nova? Há 3, 4 meses. Nem no Natal teve uma coisa nova? Na casa do Eleutério é a esposa que dá dias fora para safar a situação. A minha esposa que está a trabalhar, a que está a sustentar a filha e a mim também. E da casa, não é? Em que tipo de finanças chega a mãe da casa? Eu. Por mim, pela minha mãe, ajudado pela minha família, isso é. É porque praticamente o que eu ganho é para pagar a escola da miúda. A miúda está numa casa particular, a gente temos que levar a comida, as fraldas, essas coisas todas. Eles oferecem dão o pré à miúda, isso já é contente. O resto praticamente é a minha mãe, ela que paga a luz, a água, essas coisas, o aluguer, essas coisas todas. E o comer é feito em comum, praticamente é ela que vai às compras, é ela que faz as despesas. Vai valendo, pois, a ajuda das famílias e também das lojas e merceeiros. A boa vontade e a confiança vão dando para aguentar as contas até que o peixe apareça. Sim, senhor. Vai mesmo pagar a conta? Ele vai-me pagar a conta quando ganhar, mas se não houver peixe, pronto, e tem que sofrer até que novamente ganhos. É bom quando se tem uma pessoa que confia assim na gente. Natural, porque se não fosse realmente o Sr. Alberto, não sei como é que ia estar a viver neste momento. O Sr. Alberto é que me tinha ajudado muito. Tem esperado pelo que eu ganho para lhe pagar de pouco a pouco. E neste momento a gente, de facto, temos a enfrentar uma situação bastante difícil. E neste momento eu estou a dever bastante dinheiro ao Sr. Alberto. E se não for eu, realmente, para onde é que eu vou ir? São razões para a luta dos pescadores do Caniçal, uma fase da vida menos boa, disfarçada por vezes com um copo. Como estas famílias, muitas mais há aqui nesta pequena vila do Caniçal, onde de facto o ano 98 foi mau na pesca, por isso não há dinheiro para pagar a loja nem a mercearia. A única esperança está num possível subsídio a pagar pelo Governo Regional da Madeira. Com a imagem de Renato Abreu, Mário Gouveia, a TVI com os pescadores do Caniçal.